Não, vou ter que começar a se mexer, pai. Eu vou ter que atravessar a rua ali. Vamos lá pra prisão, lá pra baixo da prisão. Aí, foi. Segura. Ó, tem cara ali, ó. Tem cara ali, ó. Tô correndo ali. Patrulha hostil. Por aqui, ó, por aqui. Por aqui. Marcando o ponto. Sou eu? Ah, peraí, cara. Eu tô esperando, só tô fazendo a contenção já aqui. Por aqui é o melhor lugar. Senta devagar, fica tranquilo. Vem pra cá e vamos pra baixo da prisão. Aí a gente domina o jogo. Ó, o padre. Peguei uma movimentação. Um braço pesado aqui. A gente pode pegar quem vem nas costas. Ó lá, falei? Pega a bolsa, pega a máscara, tem máscara aqui no chão, vamos lá pra baixo da prisão. Ah, perdemos um. Meu, me dá o dinheiro que eu compro. Pedro aqui, ó, cadê? Tá na mão aqui. Onde é que tem loja? Puta que pariu, só aqui. Eu vou arriscar, né? Não dá. Marquei uma estação de compra. Bora, onde eu tô, viu? Ô, Bruno. Vou catar gosto na cover. Ô, Bruno, vou tentar te comprar. Vem, cara. Merda, é essa, cara? Ah, eita. Vamos retirar. Agora é com você. Caralho,